escolher se a gente fica com a Amazônia viva ou se nós ficamos com o Bolsonaro. É uma escolha entre os dois, porque não vai dar para ter ambos ao mesmo tempo no nosso país. 用选票下架博索纳洛，巴西人的抉择为雨林的未来投下一票。但四年的超速开发早已让亚马逊元气大伤。 Weakened oversight of environmental crime in the Amazon rainforest, which critics say caused its worst deforestation in 15 years. Estabeleceu uma verdadeira parceria com o crime ambiental. Esse crime ganhou muitos benefícios do governo, como, por exemplo, a paralisação da cobrança de multas, paralisação de operações de campo, corte de orçamento das agências de fiscalização. Muitos fiscais estão sendo perseguidos por implementar a lei e combater o crime, combater o desmatamento. 削弱公权力，为不法开发商大开方便之门。当朝弊端罄竹难书，外界寄望鲁拉上任能尽快扫除。2003年，鲁拉首度执政时，雨林滥伐也在历史高点。当时他加强环境监管，同时奖励农村社区发展伐林以外的营生。2010年卸任时，成功减少了72%的雨林滥伐。 Mais urgente é a agenda de proteção às populações indígenas. Eles estão tendo suas terras invadidas, eles estão morrendo por proteger o meio ambiente, por proteger a Amazônia no Brasil. Então é. 世代生存的空间遭到掠夺，原住民历经长年抗争，就和雨林一样伤痕累累。 鲁拉在大选中高举的气候正义，不但要修复地球之肺，也要给下一代继续守护的力量。大爱新闻江玉婷编译。